Espero que não seja tarde demais! Quem ele pensa que engana? Escondido atrás dessa máscara, como se fosse um palhaço. Sasuke, você é demais! Peraí, não acabei de dizer isso? O que é isso? O quê? Usando uma só mão? Posição de mãos com uma só mão? Lembre-se do treinamento. Concentre-se. Você não é tão rápido quanto pensa. Você cometeu um grande erro ao insultar esses ninjas e chamá-los de pirralhos. Isso fez com que o caráter do Sasuke viesse à tona. Haku, se continuarmos assim, nós seremos as vítimas em vez deles. Acaba com isso. Deixa comigo. Jutsu secreto! Espelhos de cristal de gelo! Espelhos? Mas como? Agora, vamos começar. E eu vou mostrar o que realmente significa velocidade. Sakura! Toma isso! Que idiota! Exibido! O ninja número um, hiperativo e cabeça oca. Naruto, Uzumaki!